Aqui nós temos que deixar aqui o access point aqui da rede Wi-Fi aqui em cima dessa tampa, para não deixar enclausurado. Só que não foi deixado nenhuma passagem de fio para cá. O pessoal pensou em deixar isso aqui dentro da gaveta que vai aqui, ó. Até fizeram 2 furos ali na gaveta para deixar os equipamentos dentro da gaveta. A gente vai deixar em cima do tampo. Então eu estou fazendo aqui um furo e vou passar os fios por trás do painel para acessar aqui os pontos aqui embaixo de energia e o ponto ali da parede ali. Aqui a gente vai colocar esse acabamento. Aqui nós vamos ter mais um problema. Do jeito que projetaram isso aqui, a tomada para ligar a fonte do access point e do modem da internet ficou ali. Aqui vai uma gaveta. Eles até deixaram 2 furos ali na gaveta ali para passar os fios para dentro. Mas ou a gente pega aquela tomada, tira dali, faz um rabicho para passar e colocar aqui dentro, jogar aqui, né? Porque o que acontece? Olha aqui que a gente tem 37 centímetros do fundo da gaveta até a parte da frente. E aqui, ó, se eu deixar os 37, olha lá, a gaveta não vai fechar, certo? Então eu vou tentar deixar essas fontes escondidas lá na fonte, uma fonte escondida aqui dentro e outra escondida aqui dentro dessa tomada ali. Vamos ver se eu vou conseguir fazer isso. Então, aqui, quase terminando aqui no móvel da sala. Então eu fiz aqui uma extensão aqui dessa tomada que estava aqui para passar para cá. Com um terminalzinho aqui, rosca para emendar. Isolei aqui o terra para não ficar exposto. A gente não vai precisar do terra aqui, que a tomada é 2 pinos. Aqui fiz a tomadinha com o terminal, tudo direitinho. E vamos colocar a tomada ali. Bom, então aqui depois do trabalho aqui que a gente teve, ficou assim. As 2 fontes estão encaixadas lá no fundo, os cabos vêm para cá. O modem vai ficar aqui dentro. E a gaveta fechada. Aqui, em cima aqui do móvel, onde vai ficar o access point. Então agora eu vou passar os cabos, ligar aqui para dar um acabamento aqui. Primeiro eu vou dar uma cortada no excesso daqueles tubos, passar os cabos, fazer os conectores, pedir para o eletricista colocar a tomada aqui que não tem e deixar aqui pronto. Cabos prontos, só faltou tomada aqui que o eletricista não pôs ainda, por enquanto está ligado lá embaixo, mas depois vai ficar bem acabadinho aqui. O access point ficou lá em cima. Ainda faltou um cabo para interligar daqui até a sala. E o tubo está obstruído. A gente não conseguiu passar um fio. Mas ele conseguiu pegar sinal Wi-Fi lá do principal da sala. Então a rede mesh está funcionando. Talvez com um pouco menos de velocidade do que seria possível. Mas está no ar, está funcionando bem. A gente só precisa ver se vai conseguir passar esse cabo aí. Aqui no quarto, nós temos um problema parecido com o da sala. O lugar onde vai sair os cabos do access point aqui, não tem tomada. E se eu deixar a tomada aqui, o criado mudo não vai encostar.
né? O legal seria eu criar do mudo bem encostadinho. Então nós vamos aqui tentar fazer uma tomada, puxando de uma tomada que tem de cima, criar uma tomada aqui embaixo e deixar essa fonte escondida aqui dentro também. Vamos ver se a gente consegue. Bom, continuando aqui no quarto. Então só pra gente ver aqui como é que vai ficar. A fonte vai ficar escondida lá dentro do espelho lá. Pois vão sair só os cabinhos aqui. Aqui então ficou assim, né? A fonte ficou escondida lá dentro. Sai só os fiozinhos aqui e deixa o access point aqui. Aqui no escritório então ficou assim. A primeira previsão era dele sair nesta caixa aqui, passar pelo tampo da mesa aqui e ficar aqui. Mas aí resolveram colocar para lá porque tinha uma comunicação ali entre as caixas de passagem. Então ficou ali assim. Bom, aqui no hall do elevador vai uma câmera. Tinham deixado pra gente só 2 fiozinhos ali, não tinham colocado nem a tomada. Então a gente precisa esconder a fonte para não ficar fio aparecendo. Nós estamos abrindo aquele buraco lá. Vamos colocar um espelho ali, deixar as fontes para dentro, deixar só a câmera para fora ali. O resultado depois de instalada. Aqui no quarto, mais uma câmera. A gente tinha só um ponto de tomada. Então eu tive que fazer um furo no espelho ali em cima. Para conseguir colocar os fios todos para dentro da caixinha ali. Não ficava muito fio aparecendo aqui. Aqui já ficou a fonte para fora aqui aparecendo. Pelo menos eu consegui esconder os fios.